O que a gente vê é um desespero. O PT é acostumado a todo mundo votar nele e, enfim, não admite a possibilidade de votação. Eu acho que não confiável foi o PT, que havia inclusive firmado uma aliança com o próprio PTB recentemente e tinha indicado um vice e de repente acabou que tudo se desconstruiu. O que nós acreditamos é que o PT está desesperado, porque até pelo tom agressivo como se estão colocando as coisas. Não se admite o diálogo. Muito me admira o PT, que é um partido acostumado aos debates, aos embates, está agora agindo dessa forma quando simplesmente um partido que na primeira eleição do Wellington Dias, inclusive, ajudou a sua eleição, agora quer retomar o controle do Estado, porque acredita que pode fazer mais pelo Estado. A população não quer um discurso antecipado, a população não quer um assodamento dessa ordem. O que eu acho que o povo do Piauí precisa é de políticos que queiram trabalhar.